Pois eu tive a sorte de nascer numa família de músicos, né? E a presença do meu pai e da minha mãe sempre foi uma coisa muito, muito natural, assim. Então, é poder fazer música em família é um presente muito grande, assim. É um sentimento que é muito difícil de explicar. Gardel num apartamento junto ao meu, que tristeza me deu. Era todo um passado lindo, a mocidade vindo na parede me dizer. Uma velha história de um amor que no tempo ficou. Garçom, põe a cerveja sobre a mesa. Bandoneon, toque de novo que Teresa. Esta noite vai ser minha e vai dançar para eu sonhar. A luz do cabaré já se apagou em mim. O tango da minha mãe uma vez me dando um conselho assim. Eu estava para subir no palco, era um palco importante, tinha milhares de pessoas, era uma festa popular bem grande no interior do Rio Grande do Sul, e eu estava um pouco apreensivo, eu tinha uns 7 anos, uma coisa assim, era uma criança. E ela me pegou pelo braço assim e me deu uma chamada, falou: olha, quando você subir no palco, o mundo é teu, o mundo parou para te olhar, você tem que acreditar nisso, porque aquele ali é o teu momento, é o momento da tua entrega. E isso só vai conseguir passar se você se entregar totalmente. Ela me falou isso antes de eu botar o pé no palco, né? Você imagina o que isso transforma na cabeça de uma criança que está começando a fazer música e tal. Isso foi um grande passo na minha formação musical. Então a minha mãe sempre foi uma pessoa apaixonada pela música e muito vibrante, assim. A maneira que ela canta é muito única. Ela tem uma entrega de fato. É sempre como se fosse a última vez, né? Isso é uma coisa que, sem dúvida, que eu herdei dela, assim. Thank you.
sonhar. Escuché de tu guitarra nos arpegios e tuve así un hermoso despertar. Entreabrí la ventanita de mi rancho y en su sombra un lapacho te escondió. Galopaba el corazón ya desbocado y escuché diciendo así tu dulce voz. Escucha mi serenata que solo es para ti. Ya no sé decir nada, solo te quiero, cuñata, y solo te quiero. Comenzaba yo a soñar. Escuché de tu guitarra unos arpegios y tuve así un hermoso despertar. Entreabrí la ventanita de mi rancho y en su sombra un lapacho te escondió. Galopaba el corazón ya desbocado y escuché diciendo así tu dulce voz. Escucha mi serenata que solo es para ti. Ya no sé decir nada, solo te quiero, cuñata, y solo te quiero, cuñata, y solo te quiero. Essa vida de viagens, as coisas vão acontecendo muito naturalmente. Eu me lembro uma certa vez na cidade do Porto, em Portugal, fui fazer um show e tal, e depois me apareceu uma turma de portugueses, de jovens portugueses, artistas, enfim, gente que gostava muito da música, que acabaram me levando para um bar do Seu Luís, bem na região ali do Porto, né, embaixo daquela ponte que tem alguns bares, assim, super boêmios e tal. E foi ali que eu conheci esse querido amigo e grande músico, grande cantor, o Roberto Leão, que tem uma emoção na voz incrível, e poder fazer música com ele é um presente. Era a tarde mais longa de todas as tardes que me acontecia. Eu esperava por ti, tu não vinhas, tardavas. Eu entardecia. Era tarde, tão tarde, que a boca tardando-lhe o beijo mordia. Quando à boca da noite surgiste na tarde, qual rosa tardia. Quando nós nos olhamos, tardamos no beijo que a boca pedia. E na tarde ficamos unidos, ardendo na luz que morria. Em nós dois, nessa tarde em que tanto tardaste, o sol amanhecia. Era tarde demais para haver outra noite, para haver outro dia. Meu amor, meu amor, minha estrela da tarde, que o luar te amanhece, o meu corpo te guarde. Meu amor, eu não tenho.
certeza se o que digo é alegria ou se é tristeza. Meu amor, eu não tenho a certeza. Foi a noite mais bela de todas as noites que me adormeceram, dos noturnos silêncios que à noite de aromas e beijos se encheram. Foi a noite em que os nossos dois corpos cansados não adormeceram, e da estrada mais linda da noite uma festa de fogo fizeram. Foram noites e noites que numa só noite nos aconteceram. Era o dia mais claro de todas as noites que nos precederam. Foi a noite mais clara daqueles que à noite amando se deram. E entre os braços da noite, de tanto se amarem, vivendo, morreram. Meu amor, meu amor, minha estrela da tarde, que o luar te amanhece, o meu corpo te guarde. Meu amor, meu amor, eu não tenho a certeza se o que digo é alegria ou se é tristeza. Meu amor, meu amor, eu não tenho a certeza. Eu não sei, meu amor, se o que eu digo é ternura, se é riso, se é pranto. É por ti que adormeço, acordo, acordado, recordo no canto. Essa tarde em que tarde surgiste de um triste e profundo recanto. Essa noite em que cedo nasceste, despida de mágoa e de espanto. Meu amor, nunca é tarde nem cedo para quem se quer tanto. Moisés Marques é um parceiro novo, temos algumas canções juntas. Moisés tem uma história muito bonita, que começou através de várias influências diferentes, do samba, do forró. Ele vem marcando época, né, com suas músicas, com sua dignidade artística, um sujeito que tem extremo compromisso com a cultura da música popular brasileira na sua mais bonita forma. Deus me acelerou, mas me deu teu amor como recompensa. Quase me enlouquece com teu bem querer, de uma forma tão sincera. Me fez todo verão pra te dar paixão com cor de primavera. Pode ser que numa tarde assim, sem muito alarde, eu fique mal. A tristeza é inerente a mim, infelizmente é natural. Quase dilacera o meu coração ver o teu olhar tristonho. É só preocupação
nada vai acabar com o nosso sonho. Vem, me acelera e me faz feliz. Traz só o que mais importa. Muda a instrumentação, mas o resto é quase tudo a mesma nota. Coração acelerado assim, desesperado pra viver. Nós temos feito, fizemos essa música já duas vezes, né? Uma vez no programa do Moreno e outra vez lá em Boston, né? Uhum. E na hora, porque é a primeira vez que a gente faz a música inteira só instrumental, e depois eu canto ela inteira também. É assim que a gente tem feito. Exatamente. Eu acho que é assim que a gente tem feito. Pauzinho aí. Ah, legal. Então, pra cair no tempo. Pra cair no tempo forte. Fundo do tempo. Eu acho que é vocês que decidem. Isso que eu tô bom. A gente tem feito com tudo que meu pai curte. Essa possibilidade. Isso que eu não entendo. Esse ritmo eu não entendo. Cada situação. É, mas você já tá com ela. Já tá, é. É, já. Porque nas primeiras vezes você tava ainda pescando. Enfim. Agora você já tá com ela mesmo. É, e o que a gente tem feito também é que. Pode gravar de olho fechado. É, vocês podem gravar, né? Grava um take, grava. Aí chega num take que é o take. Sim, que acha legal, né? Acha legal e valeu. Esse acorde é isso mesmo, esse ré mesmo. É um mi com baixo no ré mesmo. É. É um sus, né? É lá sus, lá com baixo no ré, né? Bom, legal pra caralho. É bonito. É. Porque aí quando ele cai, ele já volta, ele já. Dá uma. Cantando um pouquinho da letra. Vendo aí, Gil, a voz e o violão. Tá bem. Tá, vamos ver com a mandou sua manda, tá. A gente vê tudo. Vamos lá, deixa eu botar lá na. Vou carregar tudo. Eu fui na casa do Yamandu, era aniversário da Roberta Sá. Foi uma tarde bonita, enfim, ele fazendo churrasco, os filhos, Elodie, né? A mulher dele, todo mundo lá. E fiquei muito alegre. Ele mostrou o estúdiozinho dele em casa e tudo que ele tinha acabado de fazer. E eu logo em seguida, dois ou três dias depois, eu fui para a Bahia. E lá eu fiquei com aquelas memórias da visita à casa dele e tudo na cabeça. E comecei a tocar e foi saindo esse chorinho assim. Que eu achei que, enfim, que tinha alguma coisa parecida com ele. E aí logo depois eu escrevi a letra, que foi encaixando assim bem. Sem nenhum estresse, sem nada. E foi dizendo tudo o que eu queria dizer sobre ele, quer dizer, essa coisa que ele é um instrumentista de extrema agilidade, técnica e tudo. E que às vezes levanta certas queixas com relação a isso, de que ele. Em relação à prolixidade da execução violonística dele. Então eu fiz a música um pouco para colocar a importância que isso tem e o fato de que isso não se choca propriamente com os elementos da suavidade, os elementos da calma, da quietude, etc., que estão presentes em toda a música o tempo todo, e na música dele também. Então, parece que é pressa, mas é só swing, a beça e bossa e vibração no corpo inteiro. É para dar esse testemunho, né, de um músico que eu sou e que tem uma admiração profunda por essa...
por essa extraordinária habilidade que ele tem com o instrumento. Enfim, sem dúvida, hoje em dia, um dos maiores violinistas do mundo, né? E do Brasil, que é uma terra, uma cultura, um lugar que produz uma variedade incrível, uma diversidade incrível, uma profusão de sentimentos, de sentidos e etc., que estão todos eles na música dele, né? Na música do Yamandu. Tem que ouvir o Yamandu. Tem que ouvir o Yamandu.